A agência digital que hoje em dia não produz o conteúdo que publica é problema para o cliente. Na 14, isso nunca aconteceu. A gente cruza as técnicas de gestão, planejamento, editorialização, monitoramento, BI e performance com uma equipe de produção in-house, super diversificada e com processos muito bem definidos. Se organizar direitinho, todo post sai, todo resultado vem. Essa é a grande diferença da gente. Temos um modelo de negócio baseado em produzir muito, aplicando inteligência de gestão. Se a gente também faz mídia, claro, mas é que a 14 não mede os clientes por quanto eles investem para promover o conteúdo, mas do quanto eles são efetivos na produção. Temos muita preocupação com fluxos de trabalho e, por isso, o nível de satisfação dos nossos clientes com o relacionamento e a comunicação com a 14 é muito alto também. É papel da agência facilitar o fluxo e ajudar o cliente a se disciplinar, em um processo que deve ser leve para todo mundo. E assim a gente gasta mais energia com o estratégico em vez de se cansar na operação. Daí, um digital legal e eficiente nasce.